Olá, amigos da Paraíba, do Cariri em especial. Estamos aqui para convidá-los para uma festa de confraternização dessa vitória, a vitória da democracia, a vitória nossa do Cariri por eleger um deputado com votação genuinamente do Cariri e que representa as raízes e a cultura nossa. E com isso, estamos convidando vocês para ter uma festa amanhã, a partir de 19 horas, em Praça Pública, aqui no Congo. Conto com vocês. Muito feliz por vocês terem nos ajudado, dado esse presente de alegria. Será um prazer para a gente receber todo o Cariri aqui na nossa querida cidade do Congo. Esperamos vocês e já anunciamos quem serão as atrações. Teremos Bedeu Quirino, Alisson, que são filhos da nossa terra, e também Limão com Mel. Estejam todos aqui presentes para nos abraçar, para confraternizar com todos os nossos eleitores. Vamos lá, a partir das 19 horas, na Praça Central do Congo.